Alô, meus amigos e amigas dos ferros, sejam bem-vindos para mais um vídeo do meu canal. Nós vamos fazer um vídeo hoje de deltóide posterior, com dois movimentos ou três movimentos, vou pensar. Para passar para vocês de movimentos que eu aprendi no passado, que funcionam ainda hoje em dia, como todos os movimentos. Tudo que funcionou no passado, normalmente se consolida no presente, tá bom? Esses dois movimentos, um é o tradicional no cabo que nós vamos fazer, o segundo um movimento que o Arnold fazia muito nas plataformas, aquelas pranchas velhas abdominal. Pois é, vou passar hoje para vocês. Se inscreva no meu canal, se você acha bacana o que eu estou passando aqui, mais pura verdade da musculação. Nós estamos aqui no YouTube desde 2007, meu canal, e graças ao bom Deus, estamos sendo distribuídos para todo mundo que segue. Você coloca o sininho, né? Coloca o sininho, coloca o all, tá? Para você receber tudo. Fechado? Sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. Vamos lá, primeiro movimento. Crucifixo inverso cruzado. O que significa cruzado? Os braços cruzados no início do movimento. Por quê? Porque quando você faz com um dumbbell, durante o arco de ação do movimento, o músculo perde um pouco de contração em alguma parte, que seria normalmente na parte de concêntrica máxima, e depois na excêntrica, é difícil você segurar. E lá embaixo ele solta também, fica meio bambo, por causa do pêndulo. E com o cabo já é esgotado, esse lance não acontece. Então o movimento não tem grandes partes elásticas do movimento que salvam a sua, poder colocar bastante carga. Por isso que a carga para fazer nesse crucifixo cruzado, ou crucifixo inverso cruzado nos cabos, não pode ser alta a carga. Então nós vamos pegar um de lado, esquerdo, direito, tradicional, como todo mundo está acostumado. Só que aí tem uns lances. Primeiro, nada de um pé na frente e um atrás. Você fica totalmente desequilibrado, quadril torto, ficou horroroso. Os dois pés paralelos ao ombro, flete o joelho, repita a bunda e desce. Horizontal, não. Sim. Ok? É o arco de ação, ó. Arco, para. Volta. Arco, para. Não, para, puxa, passa, pode até passar cruzado, ó, pronada, hora que passar, supina, para melhor ativar o deltóide posterior, 3, 4, não vou perder essa série nem foi. Esse é o primeiro movimento. Todas as vezes que você faz com o cotovelo dobrado, no final do movimento você usa tríceps. Normalmente você vê os vídeos do Ronnie Coleman, King, The King Ronnie Coleman, vocês sabem. Para mim foi o maior e melhor bodybuilder que já pisou num palco de musculação em toda a história. Mas para passar para vocês uma didática, para ter uma didática boa, para passar para vocês um detalhe mais correto do movimento, para você entender o que é correto, depois você pode fazer as suas adaptações, de roubar um pouco, de flexionar um pouco o cotovelo, para usar um pouco mais de carga e etc. Essas variações acontecem muito para cada caso a caso. No caso aqui, lembrem-se do cotovelo semi-estendido, não, sim, não, tá? Semi-estendido. O arco de ação, ó, o arco é grande. Se fizer um arco pequeno, trapézio. Trapézio vai intensificando. Aí você consegue colocar bastante carga. Então faça um arco de ação um pouco maior. Semi-estendido o cotovelo, não semi-flexionado. Fechado? Crucifixo inverso. Por quê? Porque o crucifixo normal é para peito. Você faz inverso é para as costas, para deltóide posterior. E com pulinha baixa cruzando. Então é crucifixo inverso cruzado. Fechado? Primeiro exercício. Próximo movimento. Esse movimento é usado pelo Arnold, só que ele fazia com dumbbell. Ele pegava um halterzinho, deixava aqui e fazia o movimento descendo o máximo possível. Não era aqui. Aqui fica praticamente 90 graus, ou melhor, fica reto com o peitoral. Mas com essa inclinação que eu estou tendo, eu deixo o peso cair, porque vai acionar o deltóide posterior. O pêndulo, ó, o pêndulo continua em deltóide forçando ele. Então ele fica em tensão máxima, a extensão do deltóide,
ele vai trabalhar. Só que com o cabo é melhor lá em cima. Por quê? Porque ela chega com o dumbbell aqui, ó, você tem que parar. Se passar um pouco, ele relaxa, cai, ó. O halteres, o deltoide, ó, caiu para baixo. Então, que eu caiu para baixo é foda. Caiu o deltoide. Agora eu vou levantar. Levantei. Então, o pêndulo aqui em cima, com o cabo, ele mantém a tensão dinâmica até aqui em cima. Então, o que eu faço? Eu inclino, ó, deitei de lado, deltoide posterior, ó. Um, até aqui está tensionado, ó. E volta. Dois. Três. Ó, o arco de ação. Comprido. Não. Sim. Muito fácil de congestionar, porque é um movimento que não é muito fácil você fazer. E você pode inclinar, inclusive, um pouquinho o banco, a uns 10 graus, 15 graus, que vai ficar bacana. Do outro lado, ó, mesma coisa. Pegou o cabo, tá vendo? Banco paralelo ao chão ou um pouquinho mais inclinado, não tem problema, tá? Deitou de ladinho total, ó. De ladinho, pode deixar pra fora, do jeito que você achar melhor, ó. Cruzou lá só para dar estabilidade. Eu prefiro assim. Assim eu sinto mais segurança, tá? Ó, tensão, ó, tá tenso. O cabo tá lá, ó, tá vendo? O peso tinha tirado. Se eu encostar, relaxa. Relaxou o deltoide. Então fica tenso. Põe numa distância que você alongue com tensão. Agora, arco de ação, volta. Ó, até lá em cima tá com tensão. Se eu for um pouco mais, já perde. Então, ó, aqui. Segundo movimento de deltóide posterior, muito usado pelo Arnold, só que eu adaptei para fazer no cabo, porque as tensões são diferentes. E uma parte diferente da outra, usando o dumbbell ou usando o cabo. Fechado? Segundo movimento. Próximo movimento, terceiro. Crucifixo inverso com dumbbell no banco inclinado. Ó, crucifixo curvado, inverso. Não. Sim. Perto as costas, ó. O mais inclinado possível e traz ele para trás. E pro lado. Ó, diagonal ao halteres. Não precisa ser assim. Difícil. Deixa aqui. Ó, cotovelo estendido. Não. Sim. Crucifixo curvado inverso. Esse movimento é muito simples. O problema é que todo mundo tem a tendência a fazer trapézio. Isto, não. Isto e isto. Cotovelo estendido. Quanto mais estendido, mais deltóide posterior. Quanto mais dobrado, copia-se a raio de ação de um puxador ou de uma remada, que vai trabalhar mais, remada alta, né? Para trabalhar mais o trapézio. O romboide fica embaixo do trapézio, ele reteça e ele faz esse encolhimento escapular. Então o trapézio toma conta de tudo. Você tem que fazer, soltar ele e fazer abertura ao posterior. Já vem. Então lembrem-se, quanto mais arco de ação maior, a linha de compasso do cotovelo abrir mais, mais deltóide posterior. Crucifixo curvado, inverso para deltóide. Terceiro movimento, se inscreva no meu canal, mais um vídeo para vocês. Três movimentos top, diferentes, um base, mas com alguns truques diferentes, e dois movimentos, um do passado e uma adaptação minha. Fechado? Se inscrevam, façam o que vocês, comentem o que vocês querem que eu propague nos outros vídeos, quer fazer um treino, um confronto, não importa. Papai e mamãe estão fazendo força lá. Tudo de melhor para vocês. Obrigado, espero ter ajudado.